But why is peace of mind so hard to find in this life of mine? Every day been the same, I've been stuck in a daze. Hey, my demons lock me away. Caraca, velho, carrão. Opa! Opa! Epa! Esse carro aqui tá quanto, ó? Tudo ótimo, esse carro aqui tá quanto? Então, esse daqui tá na faixa de 750 mil. Tá, poxa. Ô, DG. GT, né? 25 mil km rodado, 2018. Eu só trouxe 100 mil, mano. O quê? Eu só trouxe 100 mil conto, velho. Nossa. Oi. Ah, quer saber? Ó, por 100 mil eu tive esse carro aqui, ó. Baratinho, ó. Credo, aí, sai daí, olha lá, DG. Sai fora. Vamos fazer o seguinte, então. Isso aí. Não, pode relaxar. Então vou fazer assim, ó. É, eu tenho mais dinheiro ainda no banco. Passa a conta bancária aí que depois eu te dou o resto. Ainda nesse fim da noite já. Pode ser? Eita, peraí. Eu te dou 100 mil aqui, ó. Pega aqui, ó. Pega aqui os 100 mil aqui, ó. Aqui tem 100 mil. Pega aí. Aí passa a conta bancária aí que coisa. É o seguinte, vamos lá dentro assinar papelado. Lá dentro você. Aí eu te passo, aí você já me. Pode ser, então vamos. Calma aí, DG, espera aí, mano, que eu já vou. Não, vou ver os carros. Vai ver os carros? Beleza. Vamos entrar aí, mano. Aí, mano, já fizemos. Aí, tá tudo certo aí? Isso. Vai ser... Já pegou as duas chaves aí, a reserva também, né? Daí, mas valeu. A documentação do carro, ó. Aham, beleza, então. Tem que ser até 24 horas, né, na sua conta, né? O quê? Até 24 horas, né? Sou. Tá. E esse carro aqui? Esse carro aqui? Qual que é esse carro aqui? Esse carro é... já foi vendido, sabe? Ah, já foi vendido já? Esse aqui é um Aston Martin. Esse aqui tá da hora, hein? É, foi vendido isso aqui já. Esse aqui é de corrida, né, DG? Olha a roda dele. Rodona. Esse carro é modificado, hein, esse carro aí. É, tá modificado. Mas é... Um cara aqui. Ah. É, mas faço paradinha aí. Beleza, então. Falou então, hein? Valeu aí. Ô, DG. Adiciona o Bluetooth desse aqui, desse carro aqui, mano. É Ford GT, o Bluetooth dele. Caraca, velho. Mó carro. Tá me ouvindo? Aí, foi. Vamos aí que já tá... Que agora eu tenho que levar lá pro meu pai esse, o carro dele. Ford GT saiu barato, hein? O carro desse, né, quase, mano? Quase 3 milhões, o carro desse. Acho que tá lá na promoção. Tá muito barato, velho. Não pensei que tinha um carro desse nível aqui, não, mano. Tipo, nessa loja aí, velho. Você quer ter, tipo, um... Outros carros aí. Obrigado. Cadê tudo? Eu tava esperando passar o sinal e os veículos tava tudo na minha frente. Beleza, então, mano. Mas vamos aí que já... Vamos lá levar o carro lá que já tá na hora já, mano. Ei, DG, vamos chegando aqui já, mano? Obrigado. O bagulho aqui é rapidão, velho. Aí eu vou deixar o carro aqui. Deixa eu estacionar o carro aqui. Calma aí, vou estacionar aqui. Aí, deixa eu estacionar aqui, mano. Meu pai é ele. Ah, tô com o meu celular aqui na mão já, velho. Deixa eu pegar aqui. Tá me vendo o negócio aí? Espera aí que eu... Aí eu pego aqui e eu te levo lá na sua casa. Vou deixar o carro aqui. Deixa eu virar aqui, mano. Deixa o carro do meu pai aqui. Então, né, empregado do meu pai tá aí. A Cleusa. Deixa eu ligar aqui pro meu pai. Deixa eu ver se vai atender aqui. Alô? Alô? Fala, moleque. Ô, pai, fala pra você. O seu carro tá aqui, tá? Na sua garagem aqui. Tá bom. Que eu comprei um carro pra mim aí, com o dinheiro que eu tinha no banco. Aí eu deixei o carro aqui, beleza? Beleza. Falou. Alô? Opa, vamos aí, DG. Rapaz, que carro, né, rapaz? Eu gostei desse carro. Né, mano? Até eu tô me apaixonado nesse carro aqui. Vamos aí que eu vou te deixar agora lá na sua casa. Aí eu vou... É pra deixar na sua casa mesmo? Deixar aqui embaixo, né? É, aqui perto da sua casa mesmo. Deixa eu deixar aqui. Não, não, meu pai lá. Entendeu? Mas... Ah, é pertinho, né, velho, da casa do meu pai. Vou vir aqui mesmo, não tem problema não.
Beleza, falou aí, DG. Valeu. Falou, mano. Valeu aí, hein. Valeu. Falou. Deixa eu ir lá em casa agora. Que eu tô com sono, mano. Já é 4 horas da manhã, mano. Olha, e o DG ficou madrugada toda procurando um carro pra comprar, mano. Na moral. Deixa eu ir em casa agora que eu ganho mais. E amanhã de manhã tem faculdade. É isso. Caraca, velho, já amanheceu já, mano. 6 horas da tarde, minha aula hoje começa. 5 horas, eu já tô indo. Bem que eu moro perto da faculdade, né? A faculdade tá ali em cima, só subir a ruazinha aqui. Deixa eu ir lá, mano, que eu já tô com pressa já. Deixa eu vir aqui, pegar meu carro aqui. E partir pra escola. O DG foi expulso da outra escola, não sei o que ele arrumou. Agora eu tô lá sozinho naquela escola imunda lá com aqueles caras chatos da preula. Na moral, velho. Os caras é muito otário. Quase quebrando a cara de um já, mano. Eu vou pra faculdade aqui. Onde que é? Nossa, mano, eu mesmo tô me perdendo já na faculdade. Deixa eu vir pra faculdade aqui e já tô com coisa, mano. Na moral. O vidro do carro tá aberto. Tá forte. Subir aqui, mano, aqui. Rapidão. Mano, sabe por que usou daqui? Ah, velho, mentira, vai começar a chover logo agora, velho. Aqui, mano, moral. Bem na hora que eu tô vindo pra escola cedo, começa a chover. Bem que o professor ontem falou isso mesmo. Quando eu chegar cedo, começa a chover aí, ó. Tá chovendo. Milagre da preu. Aqui. Cara de Ferrari, mano. Todo mundo aqui tem carrão também. Não posso falar nada, não é meu carro. Aqui que é. Cheguei aqui na faculdade. Olha lá, aqui que eu falo, mano. O cara já tá. O cara do GT. Por que chegou aí, vacilão? Olha lá, já falando bosta já, mano. Na moral. Vou estacionar aqui na antiga vaga do DG aqui, mano. Aí, mano. Na moral, esse cara que é, velho. Você falou aí, doidão? Eu não aguento comigo, não, doidão. Não falou comigo, não, né? Você é muito otário, isso sim mesmo que você é, vacilão. É, tu não aguenta não. Ah, não aguenta o que, ô vacilão? Você quer me dar uma porrada, comédia? Braço de galinha. Ah, o quê? Como que diz, grito? Meu filho da puta. Ô, vai me. Não te quebra não, rapá. Não tô te quebrando. Não tô te quebrando. Sai da frente, grito. Sai da frente. Vai sobrar pra você também, sai fora. Vou quebrar a cara desse otário, cadê ele? Seu otário. Aí, ô desgrita. Ah, você tá expulso. É o quê? Isso não tem você. Por quê? Esse cara fica me infernizando aí todo dia. Todo dia. Você não faz nada. Agora eu chega aqui, eu dou um corno nesse cara e você quer me expulsar? Vai. Ó, tá. E você também, cala a boca aí. Desgrita. Sai fora. Que é uma porrada, vaza daqui, pega esse GTR seu. Nossa, de merda aqui, ó. É, braço de galinha, pega esse GTR de merda e vai embora, vacilão. Aí, ó. Seu otário. E você, pra fora? Não, o que, doido? Você... Desgrita. Fala pra você ir embora, doidão. Desgrita. Vaza daqui, doido. Tá bom, hein? Tá bom? Isso aqui é pouco. Aí, você fica com você e essa bosta dessa faculdade, você também? Ah. Olha, que eu vou ter que mandar um recadinho pro seu pai. Ah, meu ovo. Cara otário. Aê, diretor. Aê. Aqui, ó. Aqui, ó. Vai daí, ô carniça. Olha que desgraça, velho. Nossa, que tema. Que moral, velho. Aí, ô. Desgraça. Seu moleque. Ah, não. Aí, João. Desce essa bosta desse carro aí, doidão. Desce aí. Ai, doidão. Qual foi? Doidão, o que, doido? Não tô na faculdade, não, doido. Não tô na faculdade, não, doidão. Vem.
É, você vê que eu não te quebro, sou comédia, amém? Né? Que doido. Meu Deus. Não vai quebrar meu calço? Vem aqui. Eu tô doidão. Desgrita. Agora corre, né, bunda mole. Moral, velho. Desgraçado. Pega esse carro velho aí e vaza. Vai, doidão. Ó, arrombado. No carro. Ô, filha da puta. Velho. Olha como que ficou o estado. Ah. Ah, não. Beleza. É isso mesmo. Olha o estado do meu carro, velho. Na moral. Olha, arrancou a porta. Até a porta do meu carro arrancou, velho. Na moral, hoje não é meu dia, não, mano. Hoje não é meu dia, velho. Na moral, fui expulso daquela bosta, daquela faculdade. Na moral, sabe, mano? Eu vou levar no mecânico e vou arrumar esse carro aqui, velho. Tô nem aí também. Essa bosta, mano. Tô nisso. Olha como. Olha o estado do meu carro, velho. Na moral, velho. Cá, velho. Deixa eu vir aqui buscar meu carro aqui, mano. Na moral, ele tá aqui. O Geraldo deixou aqui. Deixa eu vir aqui. Falar com o Geraldo aqui, mano. Opa, Geraldo. Opa, tudo bom? Deixa eu falar com você, Geraldo. Deu quanto aí o conserto do carro aí? Deu. Quê? Deu quanto o conserto do carro aí, o conserto? Ah, deu uns 8 mil, porque tava tudo quebrado. 8 mil, beleza. Então, daqui a até 24 horas eu deposito lá na tua conta, beleza? Tá, certinho. Beleza, vou pegar aqui na estufa então a chave. Deixa eu pegar a chave aqui. A chave tá aqui? Vou pegar a chave aqui rapidão. Tá. Aí, valeu a chave. Valeu, hein? Poxa. Valeu, valeu, Miguel. Tchau. Qual o carro ali, mano? Qual o geral? Vou pegar aqui o carro, mano. Aqui o carro. E eu vou ter que ligar pro DG, velho. Porque eu fui expulso da escola. Não, depois, na moral, depois eu vejo isso. Agora, eu vou lá na minha casa. Calma aí, mano, na moral. Deve ser um dos laranjas de novo me seguindo, velho, na moral. Um deles já apanhou, quer apanhar outro também? Deixa eu vir aqui, mano. Que eu vou vazar agora. Eu vou pra minha casa, já peguei meu carro aqui já arrumado já. Mano, eu já tô errando o caminho já da minha casa, velho. Deixa eu esperar o farol aqui. Eu vou lá na minha casa aqui. E o meu pai vai tá lá. Eu acho, né? Meu pai quer falar comigo, não sei do que, mas 5 dias já que fui expulso da escola. E é isso, vamos lá. Cara, velho, deixa eu chegar aqui em casa rapidão, mano. Ai, velho, na moral, mano, não tá acontecendo só merda, só merda, só merda, só merda, só merda. Deixa eu vir aqui, ó. Aqui rapidão. Hein? Cheguei aqui em casa rapidão. Nada pra fazer, mano. Na moral, eu tô. Não sei, mano, o que eu faço, velho. Ah, tem alguém buzinando. Ah, quem tá buzinando, mano? Ué, desceu do carro que eu vi a porta lá. Ah, não, meu pai. Oi, fala aí. Naquela foto aqui. Foi, entrei. Diga aí. Você tá pronto pra ser expulso de faculdade, meu filho? Eu? Não, meu pai. Claro que é tudo. Ah, foi. Começou tudo quando eu cheguei naquela escola, entendeu? É mesmo? Eu já tive pra sair dessas influências. Andar com. Ah, não tô andando com ninguém, pai. Foi os caras que começou a tretar comigo porque não gosta de mim, é aquilo. Aí eu fiquei com raiva e bati nele mesmo. Rapaz, fez eu sair da minha reunião. Ué? Pra tratar. Não sabe vir depois da reunião, não? O que você fez, hein? Parece criança. Eu nada, ué. O cara que vem tretar, eu bati mesmo. Rapaz, mereceu um couro. Você tá de castigo, deixa a chave desse carro aqui. Ué? É sério isso? Quando não aprender a se comportar, tu não vai dirigir mais nada. Ô, mas eu. Mas como. Não, vou dar minha chave do carro, tá doido? Aquele carro foi caro. Vou dar minha chave do carro? Não quero saber. Mas. Eu não mandei tu comprar nenhum carro, nem que. Ah, você quer que eu ande de jumento agora pra ir pra escola? Não, vai andar de ônibus, onde é que você sabe? Ah, não, vou dar minha chave não, tá doido? Tá
Oxi. Tá ligado? Então eu vou fazer um trato assim, ó. Que trato? Vou fazer um trato assim. Se em 24 horas tu arrumar a faculdade, tu arrumar a faculdade, eu vou te tomar todos os teus veículos, viu? Vai ficar é só passivo. Todos não, né? Que eu só tenho aquele. E tu não vai mais ser com teus amigos, vai ser igual criança. É da escola pra casa e casa pra escola. Tu vai ser um pouquinho com menina, com menina e... Tá bom, pai, tá bom, tá bom, tá bom, eu vou pegar a escola, tá bom? Cara, que agora? Vai trabalhar comigo lá no escritório ainda, viu? Ah, fazer o quê, né? Tá bom, tá bom. Só isso? Ó, e outra coisa, se eu ver que tu votou com essas folias de que ser expulso de próxima faculdade, se você ser expulso, você vai voltar, vai embora com a sua mãe de volta pra cidade que você veio, viu? Tá bom. Eu não vou ficar resolvendo tuas merdas, não. Tá bom, pai, pode deixar. Viu? Tá bom? Bota pra sua boate, sei lá, que você tava aí com esse óculos. Eu vou lá com as minhas mulheres que eu tenho que levar tá. Pra fazer. Como assim com as suas mulheres? Você tá... Hã? A vida é não sua. Não te interessa. Não, mas você terminou com minha mãe, não posso fazer nada. Tchau. Vambora. É, isso mesmo. Isso mesmo. Quando tu ficar mais velho, ficar na minha idade, tu vai entender o que eu tô fazendo. Vai ser só vapo. Agora basta mesmo, eu tenho 24 horas, eu tenho até 9 horas da outra noite, mano. Meu pai vem 9 horas aqui na minha casa, me dá bronco querendo tirar meu carro. Agora vê se pode isso. Vê se pode isso, mano. Na moral. Tô com a pistola de chumbinho do meu pai. Não sei porquê, mas eu tô. Mata rato, né? Deixa eu ligar aqui pro meu pai, ó. Pro DG. Falar aqui com ele rapidão, mano. Deixa eu ver aqui. Tá tocando. Alô? Ô, DG! E aí, Elia? Ô, fala contigo. Pode. Fui expulso da escola. Tem outra escola tá aí? Bem? Fui expulso da escola. Ah, deu um couro naquele cara de laranja lá, tão grande, velho. Na frente do diretor ainda, você acredita? Ainda bati no diretor sem querer. Ainda bem o motivo de eu ter saído da faculdade não foi briga não. Ainda bem foi outro motivo, mas... Não foi caso de eu bater, não. É o pior que eu bati no diretor, sem querer. Ele entrou na frente, eu dei um soco nele. Eu fiquei bravo lá, mostrei até o dedo do meio pro diretor lá e fui embora. Mano, calma, ô DG. Tá ligado? Mano, calma aí, DG, calma aí, mano. Tem uns caras de laranja aqui na minha frente, vai. Tomou um pau, otário! Tomou um pau. O cara lá tá até roxo, o cara até desmaiou lá na faculdade. Mas eles falam pra você. Tem uma faculdade aí, eu tenho que arrumar uma faculdade em menos de 24 horas, mano. Eu nem imagino a faculdade que tá estudando. Lembra que a nova faculdade que tava pra abrir aí? Sei. Ah, lá no. Perto então, do aeroporto. Isso, tô estudando lá. Tem vaga já faz, aí? Já faz 4 meses que eu tô estudando ali já. Mas tem vaga aí, mano? Ih, vaga demais aí, a faculdade acabou de iniciar. Não, você tá. Tem muita vaga. Entendi, mas onde você tá agora? Eu tô por casa. Tô aqui, eu vou aí. A Bia tá dormindo aqui. Eu vou aí. Ih, sua mãe tá dormindo aí? Não, mas pode falar isso pra você. Vai falar pra nós ir lá, porque eu não conheço. Eu não sei não, muito caminho. De boa, não. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou dormir aqui. Vai ter uma festa mais tarde da Bosch, não quer ir? Vamos, lógico, né, velho? Mas deixa eu falar aí, eu vou dormir agora, que tá tarde já, mas tô com sono. Essa confusão toda. Aí amanhã de manhã, você me liga que eu já... Nós já vai lá na faculdade, pode ser? Beleza. Então, beleza, falou. Falou. Calma aí, essa arma de chumbi do meu pai, mano, na moral, deixa eu guardar essa bola. Na moral, deixa eu fazer um negócio aqui, calma aí. Essa arma aqui de chumbi, meu pai matava os ratos, velho. Deixa eu guardar ela aqui, eu vou guardar ela aqui dentro desse quartinho aqui. Aqui dentro do quartinho não, mano, na moral. Eu vou guardar ela dentro do meu carro. Ah, quer saber, eu vou soltar ela aqui nesse mato aqui, mano. Depois ele que se vira e procura, deixa eu soltar aqui. Aí, pronto. Agora eu vou ali dormir. Eu vou dormir hoje no quarto aqui de cima, mano. Essa casa aqui tem mais quarto que tudo. Eu vou dormir no quarto de cima aqui, que é no quarto principal, e vou... Amanhã de manhã eu vou lá. Eita, já passei do quarto. E vou lá. Deixa eu entrar aqui, mano. Que negócio é duro. Caraca, velho. Deixa eu chegar aqui na casa do DG. Que já amanheceu, mano. E lá é esse horário de aula, né?
Mustang dele aqui na reforma naquele dia. Chegar aqui, deixar o carro aqui mesmo. Na verdade, deixa eu buzinar pra ele saber que sou eu, né, mano? Falei que eu ia buzinar. Aí. Eita! Aí, ó. Oba! Ei! Boa! Vamos lá, mano. Você vai com seu carro ou você vai de carona? Eu vou de carro. Eita, no Nike ou não? Hã? No Nike? Entendi nada, mas tudo bem. Vambora. Meu estilo? Ah, o seu? É, eu. Tá parecendo nerd. Tô zoando. Vambora aí. Ah, tá teu cu, vai. Tô zoando, pô. Relaxa. Vamos aí que... Vai na frente aí, que eu não sei nem onde que é a faculdade, não, mano. Aí. Vamos. Mas essa faculdade, mano, tem cara chato lá? Por enquanto agora que iniciei na faculdade, não, por enquanto não tem ninguém não. Ô, Digino, vira não, doido. Que susto, mano. Dá... Viado, bagueiro. Dá certo, né? O certo é bom, tá? Avisa não que for virar, fi. Caraca, mano, mas você veio morar logo em um lugar que a rua é logo apertada, mano. Mas aqui é o melhor bairro pra morar. É, eu moro lá no bairro de cima, também é bom. Mas aí, vamos lá, porque eu já tô com pressa. Bora, bora. Ô, DG, tamo chegando já, pô? É, mano, aqui na frente já. Vai do lado aí, ó, vai do lado. Essa aqui? Ô, viado. Oi, eu tô aqui. Nossa, olha a distância que eu tô de você, filho. Caraca, mano, mas eu tô mais desse estacionamento, não, doido. Eu não falei nada, você é absurdo, cara, porque eu tô na faculdade, o cabeção. É aqui? Eu falei que é ele só. Caraca, mano, mas é aqui, mano. Onde você estaciona aqui, doido? Estaciona aqui mesmo, tanto faz, é que eu estaciono aqui na frente, tudo aqui, estaciona aqui do lado. Eu não estaciono ali hoje. Entendeu? Estaciona aqui do lado do seu aqui, mano. Fazer um negócio aqui. Aqui, pá. Acho que foi, foi. Vamos lá, deixa eu vazar. Nossa, mas aqui tá cheio, mano. Vamos lá vazar a matrícula aqui. Vou fazer minha matrícula que já tá na hora já, né, mano? Vamos entrar aqui?